we are all connected in the great circle. The circle of life. Estamos chegando agora aqui no Kilimanjaro Safaris. Nesse daqui a gente também tem o Fast Pass. Então a gente vai entrar acho que por ali. Então, nós estamos embarcando aqui para fazer o safari. The party is going to be on the next truck. É um passeio safari. A gente entra nesse carrinho. Essa outra área do parque chama Dinoland. Exploration, Excavation, Exultation. Vamos lá conhecer. Tem uma montanha russa aqui, gente. Gente, olha isso. A gente está aqui numa outra atração. Acho que vai ser estilo uma montanha russa. Mas é muito maneiro aqui, gente. Olha isso. Tiranossauro Rex. E olha a fila. Tá em média 25 minutos aqui pra gente conseguir entrar. Ai, que lindo, gente. Olha o tamanho. Vamos ver se dá pra ver mais de lado, que a fila vai andar agora. Vai andar. Deixa eu passar na frente do Arthur, pra vocês poderem ver. Olha, gente. É enorme. Ó. Estamos chegando. A fila ainda tá grandinha, mas olha que legal aqui embaixo. Como se fosse um laboratório também, né? Um instituto de pesquisa. Tem aquele carrinho ali, tá vendo, ó? Que é onde as pessoas embarcam para a aventura. Prestando atenção aqui que eu tô descendo escada. Ó, chegando o outro. See Lucy and see Justin. This guy is too much loco. Really loco. More loco than me. Yeah. Loco, loco, loco. A gente está dentro da fila de espera, do local de espera de uma outra atração do Avatar. E é tudo muito bonito aqui, gente, a iluminação. Vendo aqui, acho que dá pra ter uma noção de como é a decoração aqui. É como se estivesse dentro de uma gruta, de uma floresta encantada. Então tem aquelas luzes do Avatar meio azuladas, esverdeadas, tem o som de pássaros. Som da floresta encantada, né? Muito legal. E uma hora já se passou, deixa eu ver se mais de uma hora e 10 minutos. E nós ainda estamos na fila deste brinquedo aqui no Avatar, nessa atração. Aqui dentro agora está simulando um laboratório, né, de Pandora. Gente, olha que louco isso aqui. Meu Deus, muito louco. Muito show, galera. Sei lá, vale a pena a fila, viu? Chamou! Lá vamos nós! 9 and 10, follow them. 11 and 12, you can follow them. 13, 14. 11 and 12 is our numbers. To place on the line. 11, 12. I'm 11. Please make sure everybody can see the screen. Take an amazing Navi rite of passage, flying on the back of this powerful animal called an Ikron, or as we call it, a Banshee. The way you're gonna do this is by being matched to something called an Avatar. A atração é sinistra.
é das galáxias, sério, gente. Não sei nem explicar pra vocês o nível de surrealidade da parada. É tudo virtual. Você senta tipo como se fosse uma motoquinha e fica tudo escuro e abre um telão assim na sua frente que você se sente dentro da atração. E você é como se você estivesse voando nas costas de um Banshee, que é o animal do filme Avatar, né? Tipo, parece aquele dragão voador. Caraca, velho, mas é muito sinistro. Eu senti medo ao mesmo tempo que fiquei deslumbrada. É sinistro. Agora a gente saiu aqui na lojinha, né, de souvenirs, no gift shop. Cara, sério, sinistro. Me arrepiei todinha. Não sei explicar. É uma coisa virtual muito louca. É, ao mesmo tempo que você sente a água, tem jatinhos de água, né? Já tinha aquela poeirinha de água, tem cheiros, tem de tudo. Muito, muito louco. Sério. Valeu muito a pena, gente. Gratidão de fim. Tonight, we gather together at the water's edge as one community in celebration of love. From the day of your life on the planet, and blinking, stepping to the sun, it's more to see than can ever be seen, more to do.